nosso designado, né? A gente conseguiu liberar. Que a gente tem que pegar um Ajanat um pouco mais melhorado, um bicho mais fodido. É, e é isso aí, a gente tem que matar ele e nós vai agora. É, queria mostrar pra vocês aqui, liberou esse negócio aqui, não sei quem jogava Monster Hunter 3 ou as outras versões, tinha aquele tipo de modo, né, que você podia fazer com que uma certa pessoa buscasse itens, né, pra você. Ó, esse cara aqui, ele parece que ele faz, né, as viagens dele, consegue trazer alguns itens aleatórios pra você. Cara, isso é interessante pra caramba, tá? Pra você não ter que ficar lutando sempre contra os, né, os tiozão. Cara, basicamente você compra e pronto. Dá pra você fazer os pedidos. Eu normalmente coloco itens materiais, que pode ser tanto item de animal e tals. É interessante, cara. Bem interessante. Só pra deixar a dica pra vocês aí. Tá, ele fica aqui no cantinho. É o Argosi, não sei como é que fala isso, Argosi. É, o tiozão aí, o garotão, o poderoso aí, o meninão. É isso aí, é esse cara aí. Vamos pro nosso quarto aqui, quero mostrar também uma coisa pra vocês. Outra coisinha, antes da gente prosseguir com a missão aqui. Ó, o nosso quarto pequenininho. Depois que a gente mata o Zarak, Magdaros, eles liberam... Na verdade, um pouco antes, eles já liberam um quarto privado pra gente. Porque a gente inicia o game com o nosso, com um quarto ali, né, comunitário, entendeu? É, depois a gente consegue um quarto privado, e quando a gente mata o Zarak e Magdara, a gente consegue esse quarto aqui. É o... uma suíte privada. Bem pequenininha, né? Não sei se vai ter outro quarto mais, tipo, melhor que esse, porque, né? Não sei se vocês repararam, mas é bem pequenininho o quarto. Só pra mostrar pra vocês mesmo. E a gente vai dar continuidade aqui com a nossa missão. Depois de ter lançado as armaduras mais evoluídas, as betas, a alfa ou gama, não lembro, não sei o significado de cada sinal certinho. Mas lançaram também, como eu tinha falado no último vídeo, aqueles animais um pouco mais fortes, né? Que seriam tipo alfas de cada espécie. A gente vai ter que dar uma olhadinha agora, beleza? Vamos ver aqui, só vão, né? Tem que comprar alguns itens aqui. Porque sei lá, né? Nunca se sabe nada, cara. Não sei o que eu tô falando, garotinho. Você tá falando o quê? Nunca se sabe o quê, seu merdinha? Caraca. Sabe de tudo, molecão. Você tem que pegar os negócios aqui porque o bicho é ferrado. E é isso aí. Não, garotinho, não quero. Valeu. É, well. Depois eu vejo lá. Depois eu vejo aquilo. Precisa de mel. Só que, tipo, mel eu tenho... Não vai dar pra fazer. Ah, não dá pra fazer assim? Ah, que bom. Fazer mega poção, organizar item, beleza, antídoto eu não quero, porque eu já tenho pra caraca, não, cara, rapidão, a gente só tá se preparando, beleza, nutrientes, isso, garotinho, tá bom nada, só dá isso, né? Cara, você tá muito alterado hoje, não sei, eu tô meio alterado, não sei porquê, não, fica quietinho. Ixi, tô... Não, para. Ó, tô falando sozinho, já era. O cara já deu, pra mim já deu, tô começando a chorar daqui a pouco. Ó, essa é a missão. Missão de caça, rosa de cócegas. Hã? Rosa cócegas, é isso mesmo, não sou louco não. Caça um Ajanat. Ele é um bem mais, né? Bem mais fodidinho, deixa eu ver aqui, vamos colocar mais pro meio que é melhor. Beleza, é a nossa segunda parte ali, tá vendo? Aceito serviços, é a missão designada, a gente vai seguir aqui. Rosa cócegas, é isso mesmo. Não tô lendo errado não, pensei que eu tava lendo errado. Vamos lá, lembrando aqui os itens pra quem quer saber, nosso nível aqui, ó. 606 de ataque, 246, resistência a fogo 20, graças a Deus, porque ele é um animal do tipo elemento fogo. E aí a gente vai seguir. Eu não sei se eu mostrei pra vocês no último vídeo, liberou algumas outras coisas aqui também, em questão de equipamento. É, tanto aqui, ó. Dá pra você ver, a gente normalmente usa isso aqui que recupera a vida. Mas tem esse daqui, reforço de limpeza. Ó, aplica uma cortina de fumaça que remove efeitos e status anormal a flagelos de elemento. Isso daqui é interessante pra caramba, você tá paralisado e tal. Isso daqui é muito bom. Tem uma que a gente ganhou agora, esse daqui, é manto de vitalidade. Anula uma quantia fixa de dano. Depois disso, o efeito acaba. É, de certa forma, ele tipo, tira o dano que você recebe. Parte do dano que você vai receber, ele anula, ele deleta. Reduz dano para raio, reduz dano para água, reduz dano, aumenta a duração de salto. Ó, o planador
camuflagem, o basicão. Cara, eu vou colocar esse pra gente fazer um teste. Ele diminui a intensidade do ataque do seu adversário, entendeu? Se, tipo, basicamente, se ele tirar 20 com esse, você usando isso, ele vai tirar uns 10, vai. Sei lá, 15, não sei. Ele diminui um pouco, tá? Lembrando pra você que tá assistindo a primeira vez aqui o canal, tá? Não deixa de se inscrever, cara. Se inscreve aí no canal pra você não perder os próximos vídeos, valeu? Deixa aquele like legal e aciona o sininho de notificações. Por favor, não faz isso com você. Aciona esse negócio aí. Ele dá um clique aí no sininho de notificações, tá aí, cara. Dá uma procurada que ele tá aí. Ele tá aí, você vai achar. Oxi! Nossa, ele já tá aí, já. Viram que eu não peguei nada, tá? Não peguei item nenhum, porque o bichinho já tá aqui. Não, não entendi. Ah, tá. Ah, entendi. Lembrando, eu tinha esquecido de falar. A gente evoluiu, upou bastante no bestiário em questão de animais. Os monstros que tem aqui. O Ajanat é um dos que a gente já tem o conhecimento já dele. Então, quando a gente entra, como a gente já tem basicamente 100%, a gente tá no nível um pouco bem mais alto, na verdade, do próprio monstro, então a gente não precisa ficar mais procurando rastro. Tá? A gente já tá no nível que a gente sabe onde ele tá. A gente acabou de entrar, a gente já sabe onde ele tá, porque a gente já tem conhecimento dele. Entendeu? E ele é um bicho muito mais fodido do que o normal da espécie do próprio Ajanat, como eu tinha falado antes. Então, vamos ver. Vamos lá. É, cara, ele tá bem fudidinho. Tá tirando 12 e 10, sendo que essa espada é o mais forte que eu tenho até agora. Vamos fazer a explosão. Carregou? Não, não carregou. Ah, que droga. Caraca, tio, ele tá tirando vida, hein. Garotão, garotão, garotão. Você tá fazendo o que, mano, com a sua vida? Seu merdinha. Ele dá um reforço pra vida. Interessante. Vamos fazer, vamos ver se funciona. Vai? Ah, saco. Dá o pombão. É, esse nível aqui, esse estilo aqui de capa que a gente tá usando, a gente ganha fazendo as missões secundárias, tá? Não são as missões primárias. As missões primárias você ganha basicamente o seu manto pra você voar, o camuflagem, né? E aquele que você encrava no chão pra recuperar sua vida automaticamente, lá enquanto você tá perto. Eu não lembro o nome, tá, galera? Esse daqui você ganha fazendo as missões secundárias. Então, cara, foca também na missão secundária que é interessante. Não, basicamente é isso. Ele não tira, ele não perde vida. A capa começa a piscar, ela que perde a vida. Nossa, cara, muito top. Vocês viram? Não sei se vocês repararam que a gente tomou uma porrada. Só que a gente não perdeu vida. Agora sim. Galera, muito interessante esse bagaço. Não tá carregado ainda. Vamos envenenar esse bichinho, mano. Ele tá me tirando. Eu quero tirar essa capa. Garotinho, garotinho. Mano, eu tenho que usar três mãos aqui pra fazer esse bagulho. Isso, garotão. Vai lá. Ele tá muito... A gente tá muito em desvantagem. Vai! Aí, molecão, agora! Aê, tiozinho, na cabeça. Na cabeça tira mais vida. Opa! Chance, chance. Vamos combar. Tá ótimo. Ai! Ficar trocando item, cara. A gente tem um monte de item, mano. Aí fica difícil até pra você trocar os itens aqui. Você ficar olhando que tem um louco. Merda. Fugiu. Cara, pra você que gosta mais de agilidade na troca de itens, cara, eu aconselho você dar uma organizada, tá? Porque eu não sou tanto organizado, então, né? Tem que reparar. Repararam a situação do meu inventário, né? Tá meio complicado. Eu quero agradecer também aos comentários. Eu coloquei, eu respondi os comentários de várias pessoas que estavam no,
jogaram no canal, eu agradeci bastante, eu fico muito feliz mesmo com esse feedback positivo que vocês dão pra mim. Cara, eu fico, tipo, muito, muito feliz mesmo. Agradeço de coração, sério mesmo. Espero que vocês continuem comigo aí por um tempo aí, eu não sei, vamos ver, né, se a gente continua com o canal e tal. E é isso aí, galera, eu agradeço demais mesmo, e é isso, é nóis, então, hein. Se quiser jogar, chama aí. Vamos lá. Ah, seu... Mano, começa a ficar com raiva, cara. Começa a dar comer já. Ah, molequinho, você não tá ligado, tio. Ô, seu bosta! Quem é você, Tosco? Ah, é você agora, você é meu. Merda. Vai, tiozão! Dá aquele salto feroz. Nossa, errei tudo! Cara, a qualidade gráfica do jogo tá muito boa. Não sei se vocês pararam que a gente deu uma passada no olho do bicho aqui. Tá muito bonito. Recomendo muito. Lembrando que esse jogo tá disponível pra PS4, Xbox One e PC logo mais. Então é isso aí. Ficar atentos aí. A qualidade gráfica desse jogo pra PC deve ser lindo. Lembrando que eu tô jogando no Xbox One, tá? Não é o X, infelizmente. A gente não tem esse poder no momento, né? Então é isso aí. Nossa, não, eu, tipo, acertei 20% dos ataques. Vamos trocar. Aê, combando. Ah, mano, você tá... Lembrando que no meio do ataque dá pra você fazer a mudança de quem utiliza do mesmo estilo de arma que eu, apertando RT, tá, galera? No meio do combo dá pra você apertar o RT, ele faz a translocação, a mudança, né? Fui pra Final Fantasy, né? Translocação é... Barrote, pegadas antigas... Lembrando que a gente tá em busca ainda daquele monstro misterioso. Até agora a gente não achou este ser. Vamos lá. Não deve ser nenhum daqueles monstros que eu tô pensando, né? O Nergigante ou coisa do tipo. Eu acho, né? Porque o Nergigante, quando a gente lutou pelo menos contra o Zarak Magdaros, eles conheciam que era o Nergigante. Eu acho que eles estão procurando um monstro que eles nunca viram. Que grito foi esse, Deus? Vamos morrer? Garotão, a gente vai morrer. Ah, legal. Ah, ele vai descer, eu também vou descer. Pronto, estamos juntos nessa. Agora tu aproveita. Isso, minha garota. Vai, me ajuda. Vai, carregou. Agora vai, vai que agora, vai que agora, vai. Vai, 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 vai. A gente chega em desvantagem. Ah, o garotinho veio pra cá, né? Olha lá ele ali. Ah, mano, se cuida vocês aí. Deixa eu ver um momento que eu vou tomar na... Lembrando que liberou missão de caça pra pegar o Diablos. Não sei como é que se faz uma coisa dessa, mas... Cara, eu tô perdendo minha... Perdi, já perdi minha chance. Podia ter dado ataque máximo ali no... Ai, garotão. Não, sai, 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 sai. Sai, que agora a gente corre só. Parece que a gente só pode usar uma vez aquela capa de proteção ou algo do tipo. Ele vai fugir. Ah, não! Caracoles, tio. Nossa, tirou vida, hein? O outro fugiu. Vamos atrás dele. Ah, já recuperou. Demora, mas recupera.
E é muito boa, viu? É boa pra caramba. Eu vou tentar lembrar onde eu consegui essa capa, porque eu faço tanta coisa aqui que a gente acaba até esquecendo. Mas é muito interessante essa capa, viu? Ela basicamente ela anula o ataque do adversário. Vou colocar pra vocês verem de novo. Ela protege a sua vida. Você vai tomar um ataque, é a capa que vai tomar o dano em vez da vida, da sua vida, entendeu? Você basicamente não tomou dano do ataque. Só, né? Bem, tipo, só. Bem basicão, né? Tipo, sem importância. Vai, agora, agora! Agora, molecão, é hora da verdade. Ah, tiozão, sempre tanto de ataque, meu garotinho. Lembrando, pra quem puder que tá assistindo, quiser dar dicas de conteúdo pra gente estar trazendo pro canal aqui, é só colocar nos comentários aí, beleza? A gente pode estar vendo aqui em relação ao Monster Hunter, qualquer outro conteúdo, outro jogo. Coloca nos comentários aí pra gente estar dando uma balanceada e vendo o que a gente pode fazer, beleza? Consegui combando aqui nesse negócio. Cara, você tá no ponto, mano. Você já tá no ponto, garotão. Seu momento tá chegando. Olha lá, viu? Não tomamos. Ah, desgraçado. A capa tá tomando, na verdade. Já era a capa. Agora, não. Aí, molecão, dá pra fazer isso também, tá? Quem não quiser, não precisa esperar carregar tudo. Eu prefiro esperar carregar tudo porque é mais. É quase certeza que dá, entendeu? Ah, desgraçado. Tá, galera, a gente agora. Agora. Ih, lascou. Lascou, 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 lascou. Aí ele vai fugir, graças a Deus. Vamos. Recupera essa vida. A gente tá quase acabando com esse Anjanath. Vocês já viram no canal, a gente lutou contra ele, só que esse daqui é um pouco mais melhorado. Ele dá itens diferentes, a gente vai mostrar. Eu vou mostrar pra vocês no final do vídeo. Até que não tá tão difícil, na verdade. Ele tá tirando bastante vida da gente, sendo que, né? A armadura não é fraca, não é ruim. Ela tá com raridade 5 ainda, e eu não sei que outra armadura de raridade maior que essa vai ter. Pelo que eu sei, vai ter outras armaduras com níveis bem mais altos, mas vamos ver. Cara, eu sou dessas, cara. Eu não sei, mas eu gosto de comprar barril pra fazer isso. Eu gosto de ver explodindo. Aí a gente já ficou do outro lado. Paradinho já pra fazer uma magiquinha. Ah, seu. Mano. Relaxa, tio. Relaxa. Relaxa, cara. Nossa, na cara, hein? Na face. Mano, eu queria cortar sua cauda, tio. Se você permitisse. Nem alcanço. Garotão, dá pra você ficar parado? Agora. Vai. Ah, já era. Carregou. Cortei a sua cauda. Agora eu quero que você morra. Vai! Nossa senhora, que agressividade. Acho melhor não mexer nisso agora, né? E eu fui vir mexer. Vai, vai que dá tempo. Vai, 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 vai. Cara, ele sempre é atraído, mano. Ainda mais que o mestre fica do seu lado. Ele sempre é atraído. Você vai tentar fazer alguma coisa. Você tem. Ah, rola. Vai, meus queridinhos, ajuda aí. Tá, vai, vai que eu tô sentindo falta pouco. Nossa senhora. Oh, meu Deus, no fim. Faltava pouquinho pra você morrer, cara. Você vai me dar essa bocanhada, mano. Você acha que eu sou o quê, cara? Hein, ô? Cara, você tá achando que eu sou o quê, mano? Você acha que eu sou seu amigo, tio? Cara, tô ficando empolgado de novo, mano. Você acha que eu sou seu amiguinho, cara? Que merda é aquela ali? Deve ser um cara que tá ali em cima. Nossa senhora, olha, eu, sei lá, eu desisto desses vagalumes aí. O negócio pede pra eu voltar
Copacabana, cara. Como assim, mano? Eu vou voltar lá, vou ter perdido um tempão já, uma cota. O cara deve estar dormindo de novo. Sacanagem, mano. Tava pouquinho. Ele vai me mata. Aí eu volto espertão, sem afiar a espada, né? Ah, ele tá acordado, tá valendo. Mais um. Ah, seu. Cara, eu vou assim mesmo, não quero saber, mano. É só que você morre. Ah! Espadinha daquele jeito. Busco, busca, calça, monstro, caçada concluída. É nível a mais, né? Tem um maisinho no final. Não? Poxa, pensei que era. Será que esse aí não tem diferente? Deixa eu ver. Não, é esse mesmo. Ó. Tá vendo o positivinho no final? Tá vendo? Ó? São itens muito mais sustentados do próprio, entendeu? É tipo uma pele muito mais densa, ou coisas do tipo, entendeu? São bem melhores os itens. Porque esses animais, assim, eles são mais evoluídos e tal. É como eu tinha falado nos últimos vídeos e tal. É como se fossem alfas da espécie. São melhores. E aí, falta bocão. Aê! Pegar os itens. Cara, eu tô até agora procurando um item que eu não consigo. Incisivo de monstro. É. Eu quero um osso deformado e não consigo. Aí, ó. Nosso progresso de investigação aumentou, melhorou. Graças a Deus. Pra liberar essa missão, tá? Pra quem quer saber, tem que adiantar um pouco esse nível de investigação. Quando chega uma hora que você já adiantou bastante, aí ele te dá a opção de você falar com outro cara pra fazer essa missão. Entendeu? Que ajuda também você achar outros níveis de investigação, como vocês acabaram de ver. E é isso aí, eu tô me enrolando. E é nóis, entendeu? Vamos lá. Você pode aprimorar suas armas no ferro, ferreiro, usando materiais cortados nas caças. Beleza, coletados nas caças. Olha lá. Fico feliz pela sua segurança. Beleza. Só queria dizer que você trabalha incrível. Fez um trabalho incrível com a Janat. Todos estão muito felizes por aqui. Obrigado. Agora só precisamos decifrar essas novas informações misteriosas que você nos trouxe. E não se preocupe, nós decifraremos. Você será o primeiro a saber dos resultados. Beleza. Enquanto isso, continue coletando quantas evidências forem possíveis. Nossa pesquisa depende disso. Beleza. Isso aqui é o nível de pesquisa. É um novo negócio. Vocês viram aqui os Aragmagdaros ali. O nível tá nível 4. Nível de Gyalumes, nível 2. Parece que eles estão aparecendo em várias. Bom, beleza. Que são é a facilidade do Gyalume achar, entendeu? Tipo, nível 2. Ó, Janat, nível 1. Aqui tem até o rank das informações de material de recursos. Rank nível 4, investigação especial. É o que a gente tá agora. Bestiário. Tá, beleza. Fechou. Deixa eu dar uma outra olhada aqui, peraí. Pra ver se tem algum item pra entregar. Provavelmente evolução nova, assim, de outras armaduras não deve ter. É o básico, né? Ela sempre dá esfera de armadura. Esfera de armadura a gente nem tá usando, basicamente. Pelo menos na armadura do Zarak Magdaros, que a gente nem precisa, na verdade. Porque ela, como ela tá no nível 5 ou 4 de rank, eu acho que é 5, ela já vem praticamente totalmente evoluída. Então a gente não necessariamente precisa aumentar ela. Então é bem melhor, entendeu? Bem mais fácil, sei lá, eu achei, né? Tem que ficar gastando esfera de armadura e dinheiro. Deixa eu dar uma olhada aqui em uma coisa.
Esses itens que vou liberando, eles não são iguais aos normal, como eu já falei várias vezes. Ó, liberou coisa nova aqui, ó. Só que é um nível mais... É, raridade 5. Eu tô com a raridade... Ah, não, estou na raridade 5 também. Só que ela é mais fraca do que a gente usa, eu acho. Beleza de Ajanath, precisa de 4. Eu quero um nível 6 agora de coisa, cara. Já tô no nível 5, já, raridade. Espada que eu tô usando, raridade 5. Quero 6, garotinho. Raridade 6, queridinho. Incisivo de monstro. Interessante. Ele tem gelo, né? O bônus de defesa diminui. Só que não sei se vocês repararam, ele vai até mais à frente em evolução. Ele tem mais ataque, se você for pensar. Tem ataque de gelo, o nosso tem ataque de paralisia 80. Ele vai para 630 de ataque, o nosso tem 595. Bom, galera, a gente vai ficando por aqui. Eu vou dar uma balanceada no que eu faço, tá? Não sei, eu quero melhorar mais aqui o nosso personagem, porque pelo que eu vi tá vindo coisa mais difícil pela frente aí. Então a gente tem que estar preparado. Eu queria estar utilizando esse estilo de arma aqui, que eu achei bem legal também de usar. Só que eu queria fazer essa, na verdade, né? 576. Raridade 5 do Zarak, só que a gente precisa desse equipamento inicialmente. Só que precisa de um item que a gente não tem. Que é o tal do osso deformado. Esse daqui, deixa eu ver, peraí. Esse daqui é o basicão. Não quero os basicões, porque eles não são elementais, então fica zoado. Eu pelo menos acho. Ratinho positivado. Mais ou menos. Diferentão, né? Isso aqui é do Ratalos. 180 de fogo. Bom, galera, a gente vai finalizando o vídeo por aqui. Eu agradeço a audiência de vocês, tá? Um abraço, como eu falei, continuo dando feedback de vocês aí nos vídeos, tá? Eu vou agradecer pra caramba, tá? A armadura aqui do Ajanath, aberta e outra fechada, que diferença. É, cara, bem, sei lá. Bom, eu agradeço o feedback de vocês. Um abraço. Fique com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau.